Comprei esse Honda Fit aqui, tá um barulhinho chato aqui atrás. Levei no mecânico, levantou o carro, olhou suspensão, olhou batente, olhou bucha. Não é lá. Andando no carro eu descobri um negócio, vem aqui comigo. Eu descobri que o barulho não era na suspensão. Olha isso aqui, ó. Bem aqui, ó. Como é que a gente vai resolver isso? Com um pedaço de borracha, câmara de bicicleta, fita durex e uma tesoura para fazer o acabamento. Olha aqui nesse agora. Me siga para mais dicas.